Uma pantomima que retrata a nossa história. Minha vida, sua vida, não teria que ser tão dura, tão difícil. Deus não criou a nossa vida para ser uma vida difícil, com grandes problemas, com muita... A realidade é que nós encontramos muitas lutas na nossa vida, muitos obstáculos, muita dificuldade nos relacionamentos, no casamento, muita dificuldade para crer no nosso futuro.